pessoal do YouTube. Mais uma vez estamos aqui para honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo, né, pessoal? Mais um dia Ele nos concedeu, né? Que Ele abençoe o nosso trabalho, abençoe as obras das nossas mãos e abençoe tudo que a gente fizer aqui hoje, né, pessoal? Então, para quem não me conhece, meu nome é Carmen e esse é o canal RT Rústica. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Espero que vocês gostem dos trabalhinhos que eu estou fazendo. Gostaria que vocês deixassem comentários aí embaixo, se está gostando, se não está gostando, tá? E gostaria que vocês assistissem meus vídeos até o fim. Eu sei que meus vídeos é muito longo, pessoal. Às vezes não dá para a pessoa assistir tudo. Mas pelo menos deixa rodando até o final para poder contar ponto. Depois você volta, põe mais uma vez e comenta, né? Vai lá e comenta. E deixa meu like, a primeira coisa que você faz é deixar o like, porque tem gente assistindo aí e tá esquecendo do like. Então, pessoal, primeira coisa, quando você entrar lá, já dá logo o like pra você não esquecer, tá bom? Porque assim, depois você assiste tudo, fala, depois eu dou o like, quando você voltar, você vai esquecer, né? Porque às vezes eu tô com 40 comentários e tô com 25, 30 joinha, não é normal, né, pessoal? E o joinha é muito importante pra gente. Então, pessoal, sejam todos muito bem-vindos, tá bom? Olha, hoje que a gente vai ensinar aqui hoje, pessoal, olha, eu vi essas varetinhas aqui, ó, numa loja bem chique, tá? Uma loja bem chique. Eu não vou falar o nome da loja porque eles me pagaram pra fazer a propaganda, tá? Mas eu achei lindo. Pessoal, um pacote com 8 custava 60 reais, tá? Só pra você ter uma ideia aí, tá? Um pacote com 8 custava 60 reais. E aí eu não comprei não, mas eu prestei bastante atenção como é que era, cheguei em casa e eu fiz. Mas aí eu fui pegar a varetinha, porque as varetinhas deles é longa, tá, pessoal? Mais ou menos, uns dois tamanhos desse, 1,5 mais ou menos, tá? É um tamanho e meio desse aqui. E aí eu achei muito chique, achei muito legal. E você pode fazer as cores que você quiser. Mas o que eu vi lá era dessa cor, tá, pessoal? É o biscuit transparente mesmo, biscuit puro, sem tinta, sem nada, sem coloração, sem nada. Mas você pode fazer a cor que você quiser, tá bom? E aí, se você não achar varetona, você pega bambu e faz as varetas, tá? Porque eu não consegui, não achei bambu para fazer, tá bom, pessoal? Então, aí hoje eu vou ensinar para vocês isso daqui. Fica muito legal no vasinho, né? Fica muito bacana. Então eu depois vou fazer uma demonstração aí, vou colocar na capa do vídeo pra vocês, ó, fica muito legal, tá, pessoal? Então vamos lá, vamos pro passo a passo, abaixa aí, ó. Então, e aí eu vou ensinar pra vocês o seguinte, eu peguei, como eu não tinha vara de bambu, então eu peguei essas varetinhas aqui, ó, varetinhas de fazer pipa, tá? De fazer as pipas. Aí, tá mostrando bem aqui na mesa? Aí eu peguei e coloquei, abri elas e fiz elas assim, ó, fininha, porque ela tem que ser fininha, tá? Aí você abre, às vezes você consegue fazer duas com essas varetinhas, mas às vezes ela arrebenta, você só consegue uma. E se você não tomar cuidado, você perde até a vareta. Ela é fácil de manusear, tá? Depois você passa uma lixa, ela fica bem lisinha assim, ó. E aí nós vamos fazer, tá? O que que você vai precisar? Da vareta, né? Da vareta. Você vai precisar de um coraçãozinho, porque na verdade, pessoal, isso aqui é um coraçãozinho, ó. É um coraçãozinho de cabeça pra baixo, tá vendo? Ó, um coraçãozinho de cabeça pra baixo. São três, ó, três peças, ó. Tá vendo? Três peças. E aí você, é a coisa mais fácil que tem, né, pessoal? E eu achei um luxo, 60 reais, 8 varetas dessa. Aí ela tinha, acho, não sei se o dobro, não sei, mas pelo menos uma e meia dessa era, porque ela ficava bem grande assim no canto da sala. Eles têm uma sala mobiliada, essa loja, ela tem departamentos mobiliados para mostrar, sabe? Tem quartos, tem salas, tem copas, então lá na sala tinha isso aqui. Eu me apaixonei, achei chique. Então resolvi trazer para mostrar para vocês. Então o que, que você vai precisar? Você vai precisar das varetas, né? Você vai precisar da massinha, né? Eu vou pegar só um pedacinho aqui, que eu já tinha deixado separado, porque a outra tá muito mole, tá? Você vai precisar de creme pra você passar na mesa e na sua mão. Tá? A mesa tem que estar limpinha, tá, pessoal? Pra você
manusear a massa, você vai precisar de um rolinho de PVA, ó, de PVC, um caninho, né, de PVC. Aí você vai abrir a massa bem fininha, tá, pessoal? Não pode ser grossa não, tá? Ela tem que ser assim como um voal, como um tecido, assim, como uma seda, sabe? Deixa ela bem, acho que um milímetro ou menos. Porque ela parece a vareta do outro lado, tá? Eu achei chique essa daí. Olha aqui. Então, você tá aí com depressão, pessoal? Olha, não fica com depressão não. Vamos fazer trabalhinhos? Olha como ela fica, ó. Ela fica como se fosse uma... Ela fica transparente, olha lá, ó. Ó. Né? Aí você vira ela aqui. Aí você vai precisar de um coraçãozinho. Olha aqui, o tamanho que eu vi lá foi esse, tá, pessoal? Mas a vareta é tua, você faz o coração, o tamanho que você quiser de coração, tá? A flor aqui, você faz o tamanho que você quiser e a cor que você quiser. Se você quiser comprar massa já tingida, falar, ah, vou fazer tudo amarelo. Compra uma massa tingida amarela, rosa, qualquer cor que você quiser, tá? Não precisa de mais nada. Ou então você compra a massa natural, que é essa que eu tô usando, pra ela ficar nesse tom, tá? Eu achei mais chique, mas eu vou fazer outras cores também, tá? Mas não hoje. Então eu vou colocar o coração, eu fiz um coraçãozinho no EVA, ó, aqui o tamanhozinho do meu coração, ó. Vou colocar em cima do EVA, vou pegar uma agulha, ó, ou um alfinete de cabecinha, vou passar ele aqui em volta. Pessoal, não liga pra barulho não, que aqui na hora de gravar, Deus nos acuda, tá? Aí eu vou fazer assim, eu vou fazer só dois, só pra você ter uma ideia. E pro vídeo não ficar muito longo. Ai. Cuidado pra não sair do lugar, tá, pessoal? Aí eu tiro a massa. Guardo a massa num papel, num plástico bem resistente pra ela não secar, tá? Ó. E ainda coloco dentro de uma marmitinha aqui, ó. E guardo. Ó. Pronto. Aí, eu pego uma estequinha, ou uma faquinha que você tiver aí, ó, tá? E faço isso, ó. Aí eu pego ela e coloco ela aqui na minha mão assim, ó. E faço isso, ó. Ó. Pressiono bem ela, ó. Aí eu tiro. Coloco esse lado que tava na minha mão, ó. Esse lado que tá pra baixo, eu coloco pra cima aqui na mesa, tá? E aí eu faço isso, ó, eu pego a agulha, ah, deixa eu fazer, é o contrário, tá? Você faz do biquinho do coração pra baixo, ó. Tá dando pra ver aí certinho? Espero que sim. Ó, aí você fez isso, não esquece de fazer isso não, tá, pessoal? Que é a característica da flor, essa flor chama primavera. Só que ela aqui, ela tá feito só o exemplo dela, não tá feito o miolinho dela, nada. Mas eu vou fazer outro dia, tá, pessoal? Vou fazer um raminho de violeta, quem sabe na próxima, né? Quem sabe na próxima. Aí você vai fazer assim nas bordas, afinar as bordas, pra dar um movimento nela, tá? Pra ela ficar com movimento. Aí ela fica desse jeito. Aí o que você vai fazer? Eu já tenho algumas prontas aqui, ó. Deixa eu fazer mais uma aqui pra você ver, ó. Você põe na mão, pressiona, tá? Pressiona. Aí você, se você quiser fazer isso aqui primeiro, você faz, pra não sair os risquinhos depois, tá? Isso aqui, pessoal, é pra dar um movimento na pétala. Eu vi lá nessa loja, pessoal, é loja de rico, tá? Lá onde eu vi, só rico que vai lá. Eu fui porque eu queria achar uma poltrona e eu nunca tinha entrado naquela loja. Falei, ah, também mereço entrar aqui na loja de rico, né? Entrei, mas a hora que eu vi as coisas, me apaixonei, viu? Eu gosto de coisa de rico, tá, pessoal? Tá, então eu já andei fazendo umas aqui. Eu vou precisar de 9 pra cada varetinha, tá? Porque elas são 3 parzinhos. Aí, eu vou pegar um pouquinho de cola, que eu já tô, já tá aqui na minha xicrinha. Vou passar embaixo do coração. Ai, mas isso aqui tá muito feio. Deixa eu pegar uma. Pegar aqui um pincelzinho. Aí eu vou passar aqui assim nela, ó. Tá? Vou passar isso aqui e fazer assim com 3, ó.
Fazer assim com três. Aí, você vai pegar e vai fazer assim, ó. Vai pôr aqui na varetinha, ó. Vai pressionar um pouquinho, ó. Pressiona um pouquinho. Ai, caiu. Ó. Um pouquinho. Aí você vai pegar outra, vai pôr aqui, ó. Olha lá, meu vizinho sabe que eu tô gravando, ó. Pessoal, daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês o final, tá? Então, pessoal, aí a gente aperta as três assim, ó, para ela ficar dessa forma assim. Então, você põe um bem na ponta, tá? Agora nós vamos pôr... Aí, quando, se você for demorar para fazer, você deixa dentro de um plastiquinho assim, ó, para ela não secar, tá? Então, vamos fazer... Vamos calcular mais ou menos uma distância de um do outro, assim, ó. Aqui, ó. Aqui assim, mais ou menos, ó. Aí você distância... Você põe um para você poder ter base. Aí você põe, né? Aí você faz assim, ó. Passa aqui nela. E aí você vai colando. Aqui você vai colocar três, porque esse palito aqui é pequeno. Mas me parece que o deles lá, me parece que era oito. Ou era seis, uma coisa assim. Aí você pega e você faz assim, né? Olha aí como fica legal, ó, né? Aí você faz assim com ela, assim, que é pra ela ceder. Mas não prega ela de tudo não, tá, pessoal? Não faz isso aqui não, ó, isso aqui não pode acontecer, ó. Tem que ficar bem retinho aqui, ó, viu? Ó, isso aqui não pode acontecer não, tem que ficar certinho, que nem essa aqui ficou, ó, como ela ficou certinha. Agora nós vamos para a última. Ó, vamos para a última agora. Ó. Aí, vamos tornar, vamos apertar aqui, que é para ela ficar bem certinha. Ó lá. Agora nós vamos passar. Você viu como é fácil, pessoal? Só fazer um coraçãozinho aí e se baseia pelo coração, tá? Se baseia pelo coração para você não ter, não errar. Ó, essa distância aqui, ó. E aí você faz a cor que você quiser. Pode comprar massa pronta se quiser. Massa pronta não, massa tingida. Se você quiser tingir a sua massa. Ah, mas eu só tenho massa natural. Tinge com tinta óleo, pessoal. É com tinta óleo que a gente tinge elas, tá? Não é com outra tinta, não. É com tinta óleo. Então, olha, pessoal, eu achei um luxo isso aqui. Você morre de tanto vender isso aqui aí na sua casa. Às vezes você fala assim, ah, mas eu não tenho canal, por que que eu vou fazer no canal? Mesmo porque você já fez. Não tem problema, pessoal, você vende, tá? Isso aqui ficou errado aqui. Você vende tudinho. Mostra pra tua vizinha que ela vai ser a primeira a querer comprar, porque isso aqui é pra decorar a tua casa, tá bom? Ó, essa aqui ficou mais pra cima. Deu zebra aqui nessa. Tá? Pra decorar a tua casa, vou colocar assim na sala, você põe num canto na sala assim, olha aí pra você ver que coisa mais linda. Vai aqui, vou juntar todas elas aqui, ó. Pronto, pessoal. Então é só três numa vareta de bambu, numa vareta dessas vareta de pipa, tá? Só cabe três. Mas se você conseguir uma vareta maior, vai dar mais valor no teu arranjo, tá? Eu não consegui, eu consegui só esse aqui. Então eu vou ver se eu acho aqui um negócio pra me pôr. Deixa eu me ver aqui. Eu não tenho nenhum vaso aqui, não. Não tem nenhum vaso aqui, não. Vou pegar esse copo aqui, ó. Ó. Só que daí esse copo aqui não fica muito legal. Né? Pega um copo daquele da cozinha lá pra mim. Enquanto isso, eu vou falando aqui com o pessoal. Então, pessoal, olha, você pode fazer, você afina ela. Às vezes ela dá pra fazer duas, tá? Cada varetinha. E às vezes só dá pra fazer uma, tá? E eu vi isso aqui lá na loja, tá, pessoal? Aí eu não tinha, eu tava sem, aliás, eu tava com o celular, mas na hora não me lembrei de tirar foto. Eu queria comprar uma daquelas lá. Mas o pacotinho, aí meu filho contou quantas varetas tinha, tinha oito e viu o preço R$60. É porque lá é loja de rico, tá, pessoal? Não, era comprido, amor. Era comprido. Vai lá buscar o comprido.
Aí não deu, sabe, pra comprar, porque tava muito caro. Aí eu falei, ah, vou fazer, vou mostrar no canal. Olha aqui, que luxo, gente. Tô apaixonada. Olha só, se a gente tem um vaso apropriado assim, pode mostrar a vareta? Pode, mas se não quiser, não precisa, tá, pessoal? Aqui embaixo, ó. Pra não ficar assim mostrando, ó. Pra não mostrar assim. Então aí você deixa no vaso sem, que não seja transparente. Mas, ah, mas eu só tenho transparente. Põe no transparente então, aí, ó. Olha que legal, pessoal, que fica. Ó, mostra tudinho aí, amor. Olha que legal que ficou. Eu achei o máximo, né? A única coisa, diferença aqui, esse aqui é porque a gente fez agora, tá, pessoal? Por isso que tá, não é esse aqui não. Tá diferente o que tá, esse aqui, ó, tá diferente, é porque a gente fez agora. E não faça grosso não, tá? Faça fino. Olha que lindo. Que bonito. Então, pessoal, por hoje é só isso aí de vídeo, tá? Já vou deixar ele menor, que é pra você falar, ah, seu vídeo era muito grande e não assisti. Então assiste aí, deixa meus likes aí pra mim, tá? E olha, não fica com depressão não, vamos caçar alguma coisa pra fazer. Tem um monte, tá, pessoal? Daqui pra frente eu tenho bastante coisinha diferente pra mostrar pra vocês, tá? Fiquem ligados aí, fiquem todos com Deus, Deus abençoe vocês. Olha o tamanhozinho do coração aqui, ó, se você quiser copiar o tamanho aqui, ó. Dá uma pausa nele aqui, ó. Ó. E aí copia o tamanhozinho. Esse é o tamanho original dela que eu vi lá, tá, pessoal? Mas se você quiser fazer maior também, você pode fazer, tá? Aí se fizer maior, aí você pode fazer com a grossura, com a vara mais grossa um pouquinho, tá bom? Então por hoje é só, fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês, tá? Vou acabar o vídeo mostrando aqui. Eu vou falar bye bye pra vocês e vocês continuam vendo aqui, tá? Mais um pouquinho. Bye bye, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.